Virou capacetinho. Só raio na cara. Não, se chegar longe, não. Essa parte. Isso. Cheguei nem no lugar ainda. É um lugar, eu vou parar já. Muito estranho. Sim, não. Um pouco mais tranquilo. Bem, assim foi até tranquilo, mas agora. Vou ter mais um healer. Né? Eu sou o mago, tem um healer. Né? O healer vai ser primordial, tem que ser um cara que heal. É um lugar diferente do climb from the capital. Perhaps it bears novel fruit. Esse arqueiro é um healer. Tem um cara lá em cima. I've learned as beasts. They're left exposed after a grand strike. I like you. Mais um. Mas a meu Deus, não tinha chegado nenhum problema. Chegar nunca naquele lugar. Said a band of thieves prowls this region. They're armed, master. The first strike shall be mine. Wait for an opening. I am at your side. No, I hold the advantage. Yes. Último maluco atrás de mim. Thank you.
else would you expect with my help? It seems we've won. Whoever did this may still be near. It is treacherously steep. Talk is, a band of woman thieves makes their den in these parts. Cara, é outro ciclope. Outro ciclope no caminho, gente. Cadê o fim? Like the open space is about to reach out and take you. Massive. A brilliant hit. Learn a new way to fight. I've learned it boosts. Attack while I hold it. I'll grab it where it's weakest. I'll grab hold of it. É outro. Nossa, é lá embaixo. Ai, na cara do ciclope. Só é nervoso.
Aqui o banquinho? É. Would go much easier were we able to use this gate. Pode também que eu lá embaixo. Ele disse que o lugar é tomado por bandido. Shoo! I'm in no mood to suffer. Afraid the poor girls might hurt you? Be wise not to arrive. You haven't left yet. Down below arisen. We've no place for menfolk here. Now go. My friend. I'll leave the weak clothes to you. They're left exposed after a grand strike. Oh, well. Nada, caralho. Não fez isso, gente, que não vi nada, só cheguei lá embaixo. Não teve furão, não tanto generalizado não. Começou a conversar, querido. Queria conversar com ela. Ela chegou querendo me matar já. Que nada essa loucura. The ire of the local bandits. You haven't left yet.
Cara, aí fodeu, como é que eu vou... Não quero matar ninguém, não. Down below, Arisen. We've no place for menfolk here. Now go, before I sneak your pink hand here. Take your peace, fool. Oh, I'll enjoy. You'll soon. Oh, I'll enjoy this. Ah, não fiz nada, caralho. Tô querendo me matar. Eu não tô andando. Eu não tô andando, gente. Isso é uma bola? Nem sei se é uma bola, acho que não. Então, tem muita gente aqui. Por que eu não tô entendendo, gente? O que tá acontecendo aqui? Eu tenho que falar com essa mulher? Eu tenho que fazer o quê? Essa mulher? Matar ela? Eu cheguei ali e já começou a me matar. Não deu tempo de fazer nada. Seria wise not to arouse the ire of the local bandits. Not that way.
Estou me odiando aqui, não fiz nada, gente. É o pior. Down below, Arisen. We've no place for menfolk here. Now go, before I see you take throat. Away with you. Oh, I'll enjoy this. It is a troubling foe. Make your peace, fool. Não entendo, não dá dano. Não tô entendendo porque ela dá tanto dano, gente. Agora morreu o boss. Boa, boa. Boa, boa. Boa, mata mais um. Boa, Eve. Fica assim, fica assim. Foi. Vou salvar aqui assim. Matar o boss e... não sei o que aconteceu agora. Eu matei bastante gente aqui embaixo agora. Vou voltar, né? O livro agora, ele tá por ali. Matei o boss. Os outros vão estar caindo. Um monte de gente.
Sim, boa, boa, bate, bate. Caralho. Vamos conseguir limpar. Cara, tô sendo podre já. Deus, eu tô podre, eles estão podres. Mais gente vindo aqui. Achar agora. Abrir a portinhola. Tô bem fodido. Aqui abre o bagulho. Eu faço aqui, né? An ancient fort, to be sure. Who can say just when it was built? Take care, you don't fall. Por que tá marcando lá em cima e o negócio é lá embaixo? Westron Labry Space. Take him down! The leader is an infamous misandrist. This hold is home to thieves. Descansar. Só um.
Eu não tô entendendo muito bem a dinâmica desse jogo, gente. Ele tá me mandando pra frente, mas não... daí eu chego num lugar, não é lá em lugar. É em outro lugar. Não tô entendendo isso. Eu vou abandonar, gente. Não tô gostando disso aí. Cheguei nesse lugar dizendo que era aqui. O negócio não é aqui. É lá na frente. E lá embaixo. É lá na frente e lá embaixo. Não tem nem sentido. Tava lá na... Eu tava aqui embaixo. Ele mandou subir até aqui em cima. Aqui. Eu tô aqui em cima, gente, ó. Eu não, vou abandonar esse vídeo. Vou abandonar, tô perdidaço. Por que ele mandou lá em cima, então, se era lá embaixo? Tem que botar tudo. Eu tenho que voltar tudo lá pra baixo. É complicado, né? Tem que descansar também. Tô entendendo essa dinâmica, gente.